Pessoal, hoje, dia 18 de outubro, que a gente tem? O número de casos de Covid está realmente aumentando, a gente está sentindo isso. E muita gente já esqueceu o que fazer. Então vamos lá, se você tem algum sintoma gripal, vale a pena testar. Por quê? Para você não espalhar o vírus para eventuais pessoas suscetíveis à sua volta. Isso em primeiro lugar. Segundo lugar, você testou positivo. Quanto tempo de isolamento? 5 dias, pessoal. Pelo menos 5 dias desde o primeiro sintoma. Você sai do isolamento se você está 24 horas a febril, sem sintomas grandes, agudos, assim, dor no corpo, dor de cabeça. No quarto dia, no quinto dia, fica em casa. Sexto dia, saiu do isolamento, tá bom? Então, isso é importante a gente lembrar, é importante a gente saber. Vale sempre também, quem está com Covid, medir a saturação, pelo menos umas 2, 3 vezes ao dia. Qualquer sinal, cansaço respiratório, não está realmente muito bem, procure atendimento médico, tá bom?